em nome de Jesus. A viúva havia perdido o filho, que era seu arrimo, assassinado por um amigo que o tóxico desequilibrou e que fugiu o pronunciamento da justiça. Depois de alguns meses, ela estava distribuindo refeições a pessoas necessitadas numa instituição cristã de beneficência. Quando alguém lhe apontou um rapaz à mesa, ele disse: "Aquele é o matador do seu filho." A senhora, com grande terror nas mãos, estremeceu, mas voltando-se para uma parede lateral, como quem desejava ausentar-se daquela situação, esbarrou com a efígie de Cristo crucificado. Imediatamente, recordou que o Divino Mestre também foi exterminado sem culpa. Estranha força lhe surgiu no coração e prosseguiu adiante. Chegando ao prato do rapaz indicado, passou a servi-lo com gentileza. Um moço, surpreendido, perguntou-lhe: "A senhora sabe que matei seu filho e que sou um assassino. Como pode me servir com tanta bondade?" Ela, porém, sorriu levemente e, apontando-lhe com o olhar a face do Senhor na tela à frente, respondeu com brandura: "O Senhor não é o assassino de meu filho. Em nome de Jesus, o Senhor é nosso irmão." Emmanuel, psicografia de Chico Xavier, livro Momentos de Paz.